Canense? Yes, do that. Oada, poda mane Canessa cá. E pode jogar ali, Giliga. Gili pode pegar, mani. Coro, usa dele. Abiro, bishop, que nem eu coco, biro, caminho, nem eu vou lá, chelo com uma par. Aí, rico, mundo, eu vou lá, chelo com uma par, é Canessa, adibiro, cachopo. Eu camano, jogue a o som e sai a cai, cara, para ganguen. Ei, Gingete, magoe, o atitivo já. Camano. Não quer o atitale. Eu camano, abiro. Lamo pé, abiro, adipimoni. Eu camano.